Então, galera, vamos lá, olha só. Vou compartilhar aqui tela. Eu vou pegar aqui a atividade Extra 7. Tá? Deixa eu abri-la aqui. Vou começar aqui a correção. Vamos lá. Eu vou colocar, vou colocar de vermelho. Vou colocar aqui gabarito. Aqui eu vou colocar. Turma eu vou colocar sétimo ao nono. A data eu vou colocar a data de hoje, que eu estou corrigindo hoje. Beleza. Leia a letra do rap abaixo e depois acompanhe com o áudio fornecido. Não vou ler, eu já li isso no vídeo que é de explicação, tá? Depois eu vou deixar na descrição do vídeo aí o, o, a explicação, né? E, e nesse aqui eu, explica, eu coloco o link da explicação e lá no da explicação eu coloco o link para esse aqui que é a correção. Beleza, então aqui eu vou. Posso repetir essas coisas aqui, né? Interessante, abarito, turma, sétimo ao nono, data, 15, beleza, aí, agora vamos lá, olha só, esse exercício aqui é o seguinte, você escutar, né, e agora, o que que acontece? Você vê aqui, tá todas as palavras todas juntas. Então, aqui, por exemplo, você pode vir aqui, deixa eu abrir aqui, cadê? Anotar aqui, e eu vou abrir, eu vou fazer aqui mais ou menos aqui, a situação que nós temos ali. Ó, vou colocar aqui no desenho. Então, aqui, ó, você tem aqui, ó, por exemplo, você tem aqui, ó, Plum. Aí aproveita aqui é, o M, pega o Mushroom, aí você tem Bean, você tem Pea, você tem Apple, você tem Chicken, você tem aqui Rice, você tem Potato, você tem Tomato, Gum, Chips. Aproveito S, sweets. Aproveito S, Strawberry, Burger e cheese. Então são essas. Olha só, deu aqui, ó: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15. Talvez eu tenha pulado aqui, não sei uma. Vamos ver. Então, aqui eu já vou apagar, tá? Eu vou. Cadê? Opa, como é que é aqui? Annotate. clear all my drawings. E fecho aqui. Bom, aqui eu vou colocar. É, as palavras, então, é o seguinte. Eu já tem aqui um gabarito que eu fiz, então eu já vou só passá-lo para cá. Então aqui eu posso colocar mushroom. Em vegetais, isso aqui, gente, eu estou colocando o que o livro coloca, tá? É, eu estou só copiando. Aqui, eu vou comentar aqui, por exemplo, mushroom é o cogumelo. Cogumelo, na verdade, eu estava pesquisando, ele não é considerado é, vegetal, ele é considerado um fungo, tá? aqui o feijão eles colocaram como vegetal assim também seria considerado grão tá mas como colocaram aqui vou permanecer aqui tá porque a gente não tem outra opção teria que colocar aqui mas ia acabar ficando lotado é, o p p que tem aqui em cima é a ervilha também seria considerado aí não eu acho que é considerado vegetal mesmo aí você tem poteiro tá que genericamente, é tipo no genérico que não seria animal, seria vegetal, por isso que eles acabaram colocando assim. E tomato, potato tomate, opa! Potato, ou potato, uh, batata e tomato tomate. Em fruit, aí você tem aqui o plum, seria a você tem o apple. Seria maçã. E você tem aqui o morango. Strawberry. Na carne, aí você tem ali chicken. E você tem burger. No, nesse aqui, other, que são outros, aí entraria o rice, que é o arroz. Que seria grãos estaria junto com o feijão, tem o gum, que seria goma, chips, que seriam as batatas, batatinha frita, batatinhas fritas, sweets, que seriam os doces. E cheese, que é queijo. Tá? Então, é o que eu falei, tem coisa aqui que não é bem vegetal, mas tá por falta de espaço. Fica assim. Uh, find four more ways of saying doesn't like in the rap and use them to complete the gaps on the right. A gente vai encontrar quatro formas de falar que não gosta, né? Doesn't like. Então aqui seria o not. Fund. Of. Opa. Aqui seria THINKS, PENSA, ACHA, QUE ALGUMA COISA É, SOMETHING IS, DISGUSTING, QUE É NOJENTA, ALGUMA COISA É NOJENTA. Aqui seria o REALLY, realmente odeia really hates eu realmente odeio i really hate. e você tem aqui também can't ó oh, can't can't stand, ou seja, não suporto não aguento, tá? É isso. O três aqui usar as frases do exercício 2, esse aqui, essas frases aqui, para escrever sentenças sobre coisas que você não gosta. Você pode usar suas ideias da caixa ou suas próprias. Então aqui eu fiz o seguinte. É, eu vou colocar aqui, ó, I'm, que aí a primeira aqui já está feita, agora eu vou usar essa. A, a ideia é essa aí, entendeu? I'm not found of, escolheria um desses aqui. eu coloquei I'm not found of box, o esporte. Entendeu? I'm not fond of... Eu poderia colocar, I'm not fond of some sports. Eu não sou... Tipo assim, eu não gosto de alguns esportes. Agora eu vou usar a terceira aqui. Ó. I think most of insects... Aí eu pensei naquelas culturas que comem insetos. Are disgusting. Eu acho que a maioria dos insetos são nojentos. Disgusting. Não tem S, tá? O adjetivo. Você poderia colocar I think most of food, tipo some food, algumas comidas, né? Some food are disgusting. Algumas comidas são nojentas. I really hate some clothes. Oh my god. Eu realmente odeio algumas roupas. Tem roupas que eu odeio mesmo. Tem uns, uns modas aí que invento, pelo amor de Deus. Eu, eu não curto, não. Tinha a tal da calça Saruel aí, que, pelo amor de Deus, nossa senhora. Ah, quem gosta, gosta. E eu acho horrível. I can't stand some TV programs. Eu não, não suporto alguns programas de TV. Né? E pronto, usei todas as frases que tem aqui em cima, beleza? É, no 4, são seria as coisas que você gosta. Por exemplo, I really like languages. Na verdade, aqui eu poderia até dizer que amo, né? Enfim, aqui a ordem é mais só para poder fazer o exercício. I love music. Então, amo também música. Eu amo música. Ah, eu gosto muito de, sei lá, heavy metal, heavy metal music, música heavy metal. Estilo I'm crazy about. Eu fico, sou louco com games, jogos. I'm really keen on technology. Tipo assim, eu gosto muito de tecnologia. Tudo frases para você falar e quando você gosta, tá? Então é isso. Falar sobre gostos, coisas que você não gosta. E a atividade é essa. Beleza, galera? Muito obrigado. Se inscreva no canal, compartilhe, ative o sininho, fale com os amigos. Me ajudem, por favor. Please help me. See you, bye bye. Have a nice week and a nice weekend. And take care. Hmm, fechar aqui. Stop share. Stop.